Os suspeitos Arlesson Felipe da Costa e um homem ainda não identificado foram detidos após tentativa de assalto a funcionários da empresa Intec, localizada na Alameda Cosme Ferreira, zona leste de Manaus. A abordagem ocorreu na tarde desta quinta-feira, 8 de novembro, quando os funcionários estavam na fila de pagamento dentro do prédio. Segundo testemunhas, os acusados estavam com a farda da empresa, chegaram em uma moto e anunciaram o assalto. A gente estava na fila para receber o pagamento, aí enquanto nós ouvimos descer aqui, os caras desceram correndo aí mandaram nós deitar no chão, e aí nós deitamos, ele chegou, que foi entrando de porta dentro e pegando o dinheiro lá dentro do caixa lá, a gente correu. Depois que eles entraram, a gente correu e aí acho que eles correram lá para baixo, lá a gente pegou ele lá embaixo. Eles portavam uma escopeta calibre 12 e foram presos em flagrante por policiais militares da 25ª Companhia Interativa Comunitária. Assim que a polícia rendeu os assaltantes, os funcionários agrediram a dupla. Porque segundo eles, existia um terceiro elemento em uma moto que conseguiu evadir-se. Os suspeitos foram levados ao pronto-socorro João Lúcio e depois encaminhados ao 9º Distrito Integrado de Polícia.